Eu tenho duas filhas, como eu disse, uma tem 11 anos e a outra tem 4 anos. E eu tenho orado muito pela minha geração, e, na verdade, pela geração delas já. Eu tenho 28 anos, então a diferença é muito pouca. Então, talvez quase tudo que eu experimentar, elas vão experimentar junto. Mas um dia vai chegar a minha hora de parar e elas vão continuar. Então, eu já tenho pensado muito nisso. E quando eu olho assim para a galera mais jovem que está aqui, que me acompanha, até mesmo para os pastores que estão aqui, homens e mulheres mais velhos, uma coisa tem doído muito no meu coração, que é pensar que a minha geração, que essa geração, que você que se converteu há menos de 10 anos, nunca viu, ou talvez viu poucas vezes, algo perto de um avivamento. Sabe o que tem doído em mim, Farley? É pensar que, para muitos cristãos, a ideia de você entrar num culto e sair curado instantaneamente nem passa na cabeça. Sabe, isso tem, irmãos, isso tem me ofendido. Sabe, tem me ofendido a ideia de que as minhas filhas tenham como maior referência um cristão que faz assim no TikTok. E talvez você esteja aqui hoje e fale assim, eu vou ver o Alessandro Vilas Boas do Carpinteiro. Sabe, irmãos, obviamente eu não tenho nada contra as redes sociais, obviamente eu entendo o papel das redes sociais, mas onde está a glória de Deus? Onde está a unção naquilo que a gente faz? Onde está o poder e a autoridade naquilo que a gente faz? Vamos lá, líder, vamos lá, pastor que está aqui hoje. Quando foi que a gente se acostumou a pregar sem poder, irmão? Charles Finney dizia, a maior necessidade dos nossos dias é poder do alto. Eu acho que ele estava certo. John Wesley dizia, ou você coloca fogo no seu sermão, ou você joga o seu sermão no fogo. Como disse o Farley, no começo da nossa caminhada, nós nos apaixonamos por essas histórias. Você fez seminário, você escutou um CD do David Keelan. E aí agora, irmãos, nós nos tornamos, agora eu quero falar com o líder, tá bom? Rapidinho. Nós nos tornamos o tipo de pessoa, sabe, gente, eu estou numa igreja, eu sei quem é líder. Eu sei quem é pastor. Pela postura enfadada diante da presença. Vamos lá, alguém? Eu não posso acreditar, irmãos. Eu não posso acreditar que as minhas filhas vão ter referências que os maiores homens de Deus da geração das minhas filhas, não, cara, eles não podem ser apenas TikTokers, vamos lá, alguém. Eles não podem ser apenas YouTubers, Instagrammers. Ser homem e mulher de Deus, de repente, virou ter uma mulher bem bonita, um carro bem legal, um tênis bem bonito e muito dinheiro aplicado. Sabe, eu tenho essa cara de menininho, esse bigode fino, eu tenho pouca idade, mas eu sou old school, irmão. Eu gosto da coisa do jeito que era no dia dos meus pais. Vamos lá, alguém. Eu gosto da coisa, sabe, raiz. O evangelho de verdade. Não vem com esse papo... Ô, pastor Alessandro,
Você pode me seguir lá no Instagram? É para propagar a palavra de Deus. Pastor, você pode escutar minha música? Para gravar minha música? É para muitas pessoas aceitarem Jesus. Irmãos, Deus não precisa de você para as pessoas aceitarem Jesus. Você está entendendo o que eu estou te falando hoje, irmãos? Então, eu, Alessandro, não sei você, mas eu, Alessandro, minha esposa, Bruna, a gente não dá certo com essa coisa de viver igreja, onde eu vou, participo, ouço um bom louvor, ouço uma boa palavra, abro minha Bíblia em salmo alguma coisa no meio da minha sala, e é isso. Sabe, eu me converti, gente, lendo livros de avivamento. Sabe? Eu me converti, e quando eu me converti, eu escutei um homem, o Gregório, ele ficava: você conhece? Não sei o que lá, não sei o que lá, não sei quem, quem? Então você está desviado, cara. E eu morava no interior de Minas Gerais, voltei a morar lá agora, 100 mil habitantes, sem muita informação. Na primeira vez que eu vi um vídeo do Gregório, ele falou isso, e eu falei assim: eu estou desviado. E eu comecei a procurar igual um maluco. E eu caí onde? Porque tarda um pleno avivamento. E quase todo pastor e líder, quase todo crente já leu esse livro. Mas nós ainda temos dificuldade de definir o que é avivamento. E eu tenho orado sobre isso, sabe? Eu sou um cara muito... eu gosto de sintetizar as coisas que eu estudo. Então eu tenho tentado, sabe? Deus, como é que eu posso resumir o que é avivamento, talvez em uma frase? E eu até tenho esse resumo, mas eu estou com uma dificuldade muito grande de achar isso. E eu estou vendo que todo mundo tem essa dificuldade. E eu estava orando e o Espírito Santo falou assim: você já parou para perceber que talvez a dificuldade que vocês têm de falar o que é porque vocês nunca viveram? Vamos lá, alguém. Meu irmão, a gente tem tanta dificuldade de definir o que é avivamento porque faz tanto tempo que a gente não tem um. Você está me entendendo aqui hoje, irmão? Vamos lá, cara. Eu não dou conta. Eu não dou conta, irmão, de viver uma vidinha normal. Não dá para mim. Meu irmão, quem nasceu no fogo? Quem pisou no Santo dos Santos? Quem tomou um Hadouken de Jesus? Meu irmão, no dia que você pisou nas águas profundas, você tem que ser muito desgramado para voltar, cara. Sabe, irmãos, deixa eu te falar uma coisa. Eu honro muito, eu honro todas as coisas que têm acontecido, todos os homens de Deus que têm acontecido no Brasil, fora do Brasil. Mas de coração, gente, eu consigo contar nos dedos os lugares que eu fui e que eu falei assim: uau! Eu não aceito viver em um tempo onde ver pelo Instagram é mais legal do que estar pessoalmente. Você está entendendo o que eu estou falando? Tem igreja que é tão legal no Instagram. Eu já vivi isso tantas vezes. Eu acompanhava a igreja e falava: mano do céu, deve ser muito legal lá. Aí me chamavam para ministrar. Eu chegava lá. É muito bonito. Tem uma boa mídia. Eles são muito organizados. Tem células organizadas. Boas pregações. Tem algum problema nisso tudo? Nenhum problema nisso tudo. Mas é como o Farda acabou de dizer. Eu vou dizer com outras palavras. Cadê a glória de Deus?
Cadê a glória de Deus, irmãos? Vamos lá, alguém. Pastor e líder, qual foi a última vez que você pregou para alguém no mercado? Jovenzinho que quer queimar, qual foi a última vez que você se responsabilizou com a sua igreja local? Vamos lá, alguém. Eu estou queimando por um avivamento, velho. Eu estou queimando mesmo, eu quero ver algo. Quero ver algo na minha geração. Eu quero ver algo no meu tempo. Eu quero ver algo acontecendo, irmãos. Sabe, não me entenda mal, eu não estou aqui saudosista. Eu tenho visto muitas coisas. Eu tenho visto muitos milagres, muita cura, muita coisa legal, muita unção. Graças a Deus eu tenho visto isso. Eu estava contando hoje para o Farley, lá na mesa, estava contando para os pastores. Fiquei até carioca, que eu lembrei do Rio. E estava contando alguns testemunhos que a gente tem de evangelismo. Cara, a gente já viveu muitas coisas. Gente, eu já vi na minha universidade, quando eu fazia universidade, pessoas, enquanto a adoração estava acontecendo dentro da capela, as pessoas caindo fora da capela, no meio da universidade. Pessoas sendo curadas instantaneamente no meio da universidade, sendo salvas. As mulheres da faxina, elas passavam fumando cigarro fora da sala. Daqui a pouco elas apagavam o cigarro, e aí a gente estava lá, estava fazendo oração ou pregando, elas chegavam cheirando cigarro e falavam assim: meu filho, eu não sei quem você é, eu não sei o que você está fazendo, eu não entendo nada do que você está falando, mas eu passei aqui e eu não consigo mais fumar. Então, olha aqui para mim, eu não estou falando aqui para você de um lugar saudosista. Eu não sou aquele tipo de gente que não reconhece o que Deus já está fazendo, irmãos. Você está entendendo o que eu estou falando? Deus já está fazendo algo. Ótimo, glória a Deus, aleluia. Mas não é tudo, irmão. Vamos lá, alguém. Você precisa ser muito corajoso para dizer o que João Batista disse. O que que João Batista disse? João 1, ele disse: eu não sou o Cristo. Em outras palavras, sabe, as pessoas chegaram a João, ele estava batizando, tinha muita coisa acontecendo. E alguns homens estudiosos da lei, alguns israelitas, chegaram nele e disseram assim: ok, a gente está vendo um tanto de coisa, seu ministério é incrível, então quer dizer que você é o Cristo? Então João Batista disse, ele disse, ele afirmou: eu não sou aquele, eu não sou o Cristo. O que que eu quero ensinar para vocês hoje? O que que eu quero falar hoje? Que a gente precisa entender que tem algo muito bom acontecendo, mas que precisa ter coragem demais para afirmar: nós não temos tudo. Sabe, o primeiro passo que eu tenho entendido para a gente viver algo novo é a gente ter a hombridade de falar que a gente não tem. Você está vivo, gente? Amém? Abre comigo em Joel 2. Ixi. É pregação de fogo, hein? É pregação de manto. Vou até abrir no computador que eu não estou conseguindo achar. Joel 2. Eu quero que você abra Joel 2, versículo 1 primeiro, tá bom? Logo depois de Gênesis aí. Joel 2, versículo 1, diz assim. Posso começar? Diz assim: tocai a trombeta em Sião e dai voz de rebate no meu santo monte. Perturbem-se todos os moradores da terra, porque o dia do Senhor vem, já está próximo. Vamos parar aqui. Mano, eu tô agitadaço. Gente, o pessoal que é dessa igreja, eu sei que vocês estão acostumados. O Fard e a Dana, eles são finos. Eu não sou fino, não.
Quer dizer, eu sou fino, mas... Amém. Então, presta atenção. Tocai a trombeta. Gente, sobre o que essa profecia está falando? Que a gente precisa entender o livro para a gente aplicar a profecia. Amém? Amém ou não? Então, ó, Joel 2, versículo 1. Tocai a trombeta, final do versículo 1. Porque o dia do Senhor está próximo. Sim ou não? Então, a palavra dia do Senhor, maiúsculo, ela aparece nas escrituras em várias vezes. E esse dia do Senhor, por exemplo, quando o apóstolo Paulo fala disso, o que isso quer dizer? A segunda vinda de Jesus. Então, essa profecia, ela se aplica totalmente à segunda vinda de Jesus. Vocês estão comigo? Sim ou não? Agora, olha o que ele diz. Tocai a trombeta em Sião, dai voz em rebate no meu santo monte. Perturbem-se todos os moradores da terra. Fala comigo, perturbem-se. Meu irmão, deixa eu te falar uma coisa. Avivamento não é bonitinho. A convocação de Deus do seu santo monte não é bonitinha. Sabe, deixa eu te falar uma coisa. Eu aprecio... Eu acho lindo, eu acho maravilhoso nós adorarmos como assim, ó. Eu preciso de ti. Sabe, irmãos, amém. Você deita lá no seu quarto, você coloca uma música instrumental e fica lá parado. Mas deixa eu te falar uma coisa. Avivamento tem a ver com movimento. Avivamento tem a ver com violência. A palavra é perturbem-se. Aleluia. Meu irmão, perturbem-se não é uma palavra bonitinha. Gente, quando você vira para alguém e fala, esse irmão é perturbado. Você não está querendo dizer que ele é apenas agitado. Você está querendo dizer que ele tem um problema. Em outras palavras, a profecia de Joel... Esse convocar é que algumas pessoas seriam tão afetadas pela palavra que eles seriam perturbados. Eles não conseguem viver, falar, comer, pensar em outra coisa. É como Jeremias disse: as suas palavras são como fogo. Eu estou bêbado por causa das suas palavras. Você está entendendo o que eu estou querendo dizer aqui? Perturbem-se. Meu irmão, eu quero que você saia daqui hoje perturbado. Deixa eu te falar uma coisa. Você que tem 15 anos, 17 anos, 18, 19 anos, 20 anos, até os 25 anos, eu te garanto, irmão, existe muito mais do que evangelho TikTok, velho. Eu garanto pra você que não fui eu que inventei cantar 20 minutos a mesma coisa, não. Eu te garanto, irmãos, que quem inventou o worship não foi a Bethel. Eu te garanto, irmãos, que os nossos pais, os nossos avós estão bebendo de coisas frescas há muito tempo. Meu irmão, eu te garanto que existe mais. Vamos lá, alguém. Só que você precisa começar a pegar a sua linda cabeça e batê-la na parede até que Deus venha. Porque não tem um homem ou mulher na história que tenham sido afetados pela glória de Deus de maneira bonitinha. Não tem um. Todos eles perderam reputação. Todos eles, às vezes, perderam até a saúde. Todos eles perderam dinheiro. Vamos lá, alguém. Avivamento não é para criança. Avivamento não é para menino. Perturbem-se. Versículo 28. E acontecerá que derramarei o meu espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos velhos sonharão e vossos jovens terão visões. Até sobre os servos e sobre as servas derramarei do meu espírito naqueles dias. Ok, para aqui. Agora a gente vai lá para Atos 2.
Atos 2, versículo 16, o apóstolo Pedro se levanta. O pessoal está tudo embriagado do Espírito Santo, o apóstolo Pedro se levanta e diz, eles não estão embriagados de vinho, não, ainda é cedo. Eles estão recebendo o Espírito Santo. Aí ele diz, versículo 16, mas o que ocorre é o que foi dito. Em outras Bíblias está assim, isto é aquilo que foi dito por intermédio do profeta Joel. E acontecerá que nos últimos dias, fala comigo, nos últimos dias. Ponto. Ponto. Aí ele repete a mesma profecia que a gente acabou de ler em Joel. Vocês estão comigo, gente? Amém. Amém. Então, presta atenção. O que aconteceu em Atos 2? Inaugurou-se os últimos dias. Porque o apóstolo Pedro se levanta e ele diz assim, ei, isto é aquilo que foi profetizado, que nos últimos dias o Espírito Santo viria sobre toda a carne. E todos os apóstolos, eles continuam dando a ênfase, nós estamos nos últimos dias. Na verdade, o apóstolo João, em 1 João, ele diz, amados, nós estamos na última hora. Agora, presta atenção no que eu estou te falando aqui. Você está feliz? Amém. Presta atenção no que eu estou te falando aqui. Você lembra Joel 2, versículo 1, que a profecia era sobre o dia do Senhor? Então, irmãos, até que aconteça o dia do Senhor, a profecia ainda não se cumpriu plenamente. O que que isso quer dizer, meus irmãos? Que existe um último e grande avivamento para acontecer em toda a terra. Vamos lá. Okay. O que aconteceu em Atos não aconteceu e acabou. O que aconteceu em Atos foi uma inauguração. Foi um daquilo que nós experimentaremos nos últimos, dos últimos, do último, dos últimos dias. O que Abacuque profetizou, que a terra seria cheia do conhecimento da glória de Deus. Presta atenção. Mateus 24 diz assim, e será pregado o evangelho do reino em todas as nações, e então virá o fim. Irmão, presta atenção, se a igreja de Atos 2 é a igreja modelo, você está comigo? Se a igreja de Atos 2 é a igreja modelo, nós estamos menos 2. Se a igreja de Atos 2 é o marco zero, a gente está menos 2. Como que nós cumpriríamos o ide? Ide por todas as nações, pregar o evangelho, fazer discípulos, expulsar os demônios. Presta atenção, Jesus ele não apenas nos deu uma missão, mas ele nos deu uma promessa de que o amigo Espírito Santo derramaria, bum, um empoderamento sobre nós, e então nós cumpriríamos a sua promessa. Vamos lá, alguém. Você está feliz? Se você pega Mateus 24, será pregado o evangelho em todas as nações. E se você pega, nos últimos dias enviarei, tal, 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 tal. Você começa a entender, irmãos, que existe uma coisa para acontecer. Você começa a entender que é impossível que o evangelho seja anunciado, porque esse evangelho do reino ele tem muita coisa para ser compreendida. Não é só passar lá no país e jogar uma Bíblia. Amém? Mas isso é outro dia. Você começa a entender que nós precisamos de um avivamento. Só que um versículo antes de Mateus 24, que eu acabei de dizer, um versículo antes do evangelho ser pregado em todas as nações, Jesus diz assim, o amor de muitos se esfriará. Mas não de todos, irmãos. Não de todos. Existe um remanescente, existe um povo dentro do povo, existe um coração que zela dentro de uma igreja que dorme.
eu estou aqui hoje, nada mais, nada menos, para achar essas pessoas, para falar com você. Agora, eu não sei se você está entendendo o que eu estou falando. Porque, irmãos, avivamento é basicamente quando Deus resolve morar num lugar. Sabe, quando você fala de Azusa, as histórias dizem que as crianças brincavam no templo, não é escondendo atrás da cadeira. As crianças escondiam atrás de uma nuvem física da glória de Deus. Vamos lá, alguém. Minha irmã, existia um avivamento no Reino Unido, no país de Gales, e o país de Gales ficou 6 meses sem nenhum caso, de nenhum BO foi dado na polícia. 6 meses! Meu Deus do céu. Eu estou tentando achar alguém. Existem histórias de biografias de Charles Finney, dele sentar no trem e viajar e as pessoas começarem a se arrepender só por causa dele estar ali. Elas eram compelidas pela santidade de Charles Finney. Vamos lá, alguém. Você está entendendo o que é avivamento, meu amigo? Meu irmão, eu já estive... Gente, olha só. Depois até corta se precisar, eu não gosto de ficar contando muito a minha história. Mas eu já tive em reuniões que literal, nenhuma pessoa estava de pé. Nenhuma. Quando eu terminou a reunião, depois de 5, 6 horas, tinham pessoas que batiam a mão assim, caía pó de ouro. Ah! Uma menina, ela não cria no Evangelho, mas a glória de Deus era tão forte. Eu estava ministrando, eu passei do lado dela, ela estava de olhos abertos, tremendo. Porque é como se ela não quisesse, mas a glória era muito forte. Cara, depois, se quiser tirar, mas eu vou continuar. Meus irmãos, eu já estive, eu ministrei, foi um retiro da nossa igreja, umas 5 para 10 pessoas tiveram uma experiência igual, e contaram para os pastores, igual, de que elas estavam dormindo no quarto delas, e no meio da noite, um homem entrou, e esse homem colocou a mão na cabeça delas, adivinha quem é? É o carpinteiro batendo a porta. Então, meus irmãos, sabe? Olha aqui para mim. Qual é o som? Eu tenho a resposta teológica para esse som. Jesus é o som. Jesus é o som da primeira vinda e Jesus é o som da segunda vinda. Mas quando eu gravei, não foi para virar meme no TikTok. Quando eu gravei, era justamente Deus... Deus, como se parece quando o Senhor rasgar os céus e bum, cair sobre uma cidade? Como é? Deus, como é a sensação de William Seymour, que escondia o rosto debaixo de uma caixa de sapato e Deus tocava as pessoas por horas e por horas e por horas? Vamos lá, alguém? Existem testemunhos do avivamento de Toronto, as pessoas desciam no aeroporto e eram batizadas no Espírito Santo. Vamos lá, alguém. A gente não pode desistir disso. A gente não pode desistir disso, não, cara. Deixa eu te falar, eu tenho visto um erro acontecer. Pastores que viveram algo muito fresco e talvez foram machucados no meio do mover, porque isso acontece, só se ler um pouco. Pessoas que foram machucadas no meio do mover... E agora estão limitando o mover para a próxima geração.
Vamos lá, alguém. Sabe, a glória de Deus, ela aparece no Antigo Testamento como cabode. E no Novo Testamento como doxa, né? E nós temos em um tempo que nós pregamos muito a doxa. O que é a doxa? A doxa é o entendimento, é a opinião de Deus. O que é lindo, é maravilhoso. A glória de Deus, ela não se manifesta apenas sensorialmente. Ela não se manifesta apenas com peso e poder, mas ela também se manifesta com transformação interna que vem pela renovação da mente, Romanos 12, de 1 a 3. Lindo, maravilhoso, nós precisamos disso. E o que que te dá isso? Igreja local te dá isso. Igreja local te dá isso. Sabe de uma coisa, irmãos? Na minha opinião, quem sou eu? Mas na minha opinião, muitos moveres se perderam por causa da fragilidade da igreja local. Não houve discipulado, não houve família. Se você me conhece um pouco, você sabe o quanto eu falo de família e discipulado. Porque eu creio que o odre do último tempo se chama família. Esse é o odre para o último avivamento. Putz, velho. Esse é o odre do último avivamento. Família, discipulado, vida na vida. Sabe, irmãos, eu vivi essas coisas todas na universidade, mas todas as vezes que eu sentava para conversar com os crentes que estavam rolando no chão, eles levantavam chorando e falavam, eu ando sozinho. Então a gente parou as reuniões de avivamento e começamos a discipular. E graças a Deus hoje nós temos uma igreja viva. Mas, onde, o que, que eu estava falando mesmo? Que eu perdi tudo, gente. Bom, obrigado, graças. Foi você? Foi ele? Amém. Então, irmão, então nós estamos nessa época que a gente está falando só da doxa. Doxa para cá, né? É, culto comportadinho, como o Farda disse no começo. Louvorzinho de 20 minutos. Palavrinha de 30. Gente, nada contra, mas não é para mim, não, Foguinho. Foguinho, não é para mim, não. Amém. Deus abençoe vocês. Ih, tá ao vivo. Eu respeito, nada contra. Mas não é para mim, não, Foguinho. Gente, 20 minutos é uma música minha, não dá. Então, irmãos, presta atenção. Presta atenção. Eu escutei uma vez o Bill Johnson falando isso e eu nunca esqueci. Nós não podemos rebaixar a Bíblia à nossa vida. Mas nós temos que elevar a nossa vida à Bíblia. Então, irmãos, olha aqui para mim. Nós não podemos nos apegar à doxa só porque a gente não tem cabode. A doxa, ela é preciosa. Sabe o que, que diz Coríntios 1, 2 ou 3? É um desses aí. Diz assim, Cristo é a sabedoria e o poder de Deus. Então, Cristo não se divide. Cristo é a sabedoria e Cristo é o poder de Deus. Então, irmãos, nós não podemos nos acostumar com um culto sem poder, irmãos. Nós não podemos nos acostumar com o evangelho sem poder. Romanos 1, versículo 16. Não me envergonho do evangelho, porque o evangelho é poder de Deus para a salvação de gregos e judeus. Poder de Deus. Gente, qual foi a última vez que ao pregar saiu poder? Vamos lá, alguém. Vamos lá. Eu tive acesso uma vez a uma dica que o fundador da Jocum deu para algumas pessoas. Ele fez tipo uma mesa redonda e ele deu algumas dicas para esses pastores. E um desses pastores é meu amigo, graças a Deus. Amém. To the King. Então...
A primeira dica, olha isso, velho. A primeira dica que o Loney deu para você terminar o seu ministério com sucesso. Olha isso, você vai se assustar agora. Case bem. Deixa eu te falar uma coisa aqui, eu vou aproveitar. E aí, minha irmã, você tá feliz? Amém. Deixa eu falar uma coisa, deixa eu aproveitar que eu entrei nisso. Menininha, não casa com menininho bonitinho só. Porque, deixa eu te falar um negócio. Olha aqui pra mim. Casou já era, irmão. Casou já era. E deixa eu te falar, se a gente tá falando de avivamento, se a gente tá falando de Bíblia, esse negócio de casar 5 vezes e voltar a pregar como se nada tivesse acontecido. Não. Não. No meu turno, não. Não é não. Não é não. É melhor ficar solteiro. Mas ali, como é que eu faço com os desejos da minha carne? Corta. Amém? Se a minha mão faz pecar, você pensou nas outras coisas. Se a minha mão faz pecar, eu corto. Então, ai meu Deus. Primeira dica, case bem. Menininho, não vai escolher a menininha que é mais bonitinha, não. É claro que você tem que achar a pessoa bonita. Mas, meu filho, ela tem que amar Jesus. A segunda dica. Olha aí, meu Deus do céu. Se o seu ministério tem mais reuniões de organização do que oração, você já falhou. Meu irmão, deixa eu te falar uma coisa. Olha aqui pra mim. Porque quando a gente prega essas coisas, você olha assim pra esse menininho assim, esse menino estranho pregando ali em cima daquele... Você fala assim, ai, mas é porque ele não cuida de igreja. Amém, gente, eu não cuido mesmo, não. Agora o Loney... Irmão, ele é o presidente da maior junta missionária da história. Você acha mesmo... que ele nunca lidou com papelada, que ele nunca lidou com burocracia, que ele nunca lidou com aluguel. E esse homem, você sabia que ele é o líder de milhas da American Airlines? Porque ele é o homem que mais viajou no mundo. Dá vontade de desistir, não dá? Esse homem disse, se você... faz mais reuniões administrativas do que de oração. Presta atenção, ele não disse, você vai falhar. Ele disse, você falhou. Vamos lá, alguém. Vamos lá, alguém. Você que se converteu ouvindo quem é Jesus nessa época aí. Existe muito mais. A gente é. Olha aqui pra mim. A gente é muito rasinho perto do que já aconteceu. A gente é muito rasinho perto do que aconteceu, irmão. E por isso que eu tô falando pra você, olha, eu sou muito. Jesus, obrigado. O Senhor está fazendo algo. Mas vamos lá, alguém. Vamos lá. Eu não vou aceitar a minha filha ter como herói a pessoa com mais likes no YouTube. Eu não vou aceitar a minha filha ter como herói a pessoa que dança melhor no TikTok. Sabe, se ela entrar e ela ri, amém, ela riu, ah, glória a Deus. Mas na hora de virar a chave, vamos lá, alguém. Sabe, deixa eu te falar uma coisa. Você precisa tomar uma decisão. Que tipo de evangelho você quer viver? Você precisa tomar essa decisão. Nós precisamos tomar essa decisão. Está fazendo sentido, gente? Gente, eu estava com esboço, mas deu tudo errado. Deu tudo errado, Foguinho.
Eu me lembro, gente, a primeira vez que eu vi o Dan Duque ao vivo. Eu lembro que eu fui pro Fogo e Glória e eu tinha 17 anos, então eu tive que fazer um amigo meu ir comigo, porque ele tinha que ter um mais velho, alguém maior de 18. E, gente, quando eu cheguei nesse evento, nada contra, tá? Presta atenção. Gente, mas não tinha uma luz bonita. O som dava microfonia toda hora. Tipo, tudo simples, assim. Era um ginásio com palanque e som. Era isso. E eu lembro quando eu cheguei, quem estava passando o som era o Jason Lee Jones e o Voz de Muitas Águas. Gente, eu juro para você, o Jason, ele encostou no teclado, ele fez assim, ó, dan, que ele estava passando o som. Eu comecei a chorar. Aí eu olhei pro lado, as pessoas caindo, as pessoas chorando. E eu fiquei assim, o que que tá acontecendo aqui? E eu lembro que eu levantei, eu estava na arquibancada, assim, no canto, Farley, eu apontei o dedo e falei assim, Jesus, eu quero isso aí. É isso que eu quero viver. Aqueles homens, eles estavam vivendo uma parada, eles tinham encontrado um Deus que eu não tinha encontrado. Eu lembro que o Dan, ele subiu para passar o microfone dele, ele subiu assim, ó. Olha aqui para mim, você que é como eu, novinho. Meu irmão, existia um dia que você não esbarrava em crente na sua sala de aula, não. Existia um dia, irmão, que você ser crente era você ser caçoado mesmo. Meu irmão, se você vai... Hoje eu vou no mercado, as pessoas me reconhecem no mercado. Porque tem crente até em cima do telhado, filho. Sabe por quê? Porque de 30 anos para cá, 40 anos para cá, o Brasil foi evangelizado. E você tá achando que você vai fazer um vídeo no TikTok, irmão. Ô, Sarácias. E você vai transformar a realidade da igreja, gente. Vamos lá, alguém. Quando o Dan subiu orando em línguas, eu nem orava em línguas ainda. Eu não sabia nem se eu cria naquilo. Eu comecei a chorar. Eu falei, gente do céu, o que que é isso? O que que está acontecendo aqui? Ele terminou de pregar, ele chamou as pessoas para frente, o meu amigo me empurrou para frente, que eu não sabia nem como que ia para o altar, gente. Gente, eu me converti numa igreja de 20, o auge da minha igreja tinha 50 membros. Eu não sei se dá paz do Senhor até hoje, se é Deus seja convosco, paz, Hosana, não sei. É sério mesmo. Eu não sei lidar muito com coisa de crente, porque eu sei lá, eu converti num lugar muito pequeno, não tinha essas coisas. E eu lembro que esse meu amigo, ele me empurrou lá para frente. Gente, quando o Dan, ele não relou em mim, quando ele passou, eu não lembro de mais nada. Eu comecei a chorar muito, chorar. E eu voltei de ônibus depois para minha casa. Eram 10, 12 horas. Eu não conseguia fechar o olho. Eu não conseguia dormir. Porque tinha um negócio queimando dentro de mim. Vamos lá, alguém. Eu quero isso, cara. Eu quero isso. Quero isso.
sabe, o reinado de Saul era um reinado da força do próprio braço. Saul, ele usava a profecia em seu bem. Agora, Davi, ele colocou a presença no meio e ele serviu ela. Então é isso. Nós queremos a presença. Nós queremos algo fresco, irmãos. Gente, rapidinho. Vocês viram que eu tô com o adesivo da Corne, né? Tô me mudando para cá, o Davi tá mandando a carta de recomendação. Gente, deixa eu te falar uma coisa. Quando a Bíblia fala, toda a terra, fala comigo, toda a terra. Você pode entender isso de todos os jeitos, mas a Bíblia quer dizer o que ela quer dizer, que é o quê? Toda a terra. Já parou para pensar em cada canto da China, em cada canto do Japão, em cada canto da Austrália, em cada ilha do mundo? Vamos lá, alguém. Em cada favela do Brasil, em cada canto da América do Norte, em cada canto da Europa. Deus vai fazer de novo, irmão. Deus vai fazer de novo. Hoje eu quero orar por vocês. Hoje eu quero orar para que Deus...